Olha só o que eu comprei no mercado, moranguinhos. Mas será que eles estão realmente maduros? Eu vou te ensinar agora o ponto correto de maturação do moranguinho. Assim, você vai poder escolher na hora de comprar aqueles frutos que realmente estão maduros e que são mais saborosos. Diferente do mamão, da goiaba, da banana e de muitos outros frutos que nós podemos colher verdes, que eles continuam o processo de maturação, o moranguinho não. Assim que nós colhemos o morango, ele encerra o processo de maturação, não vai ficar mais doce e não vai ficar mais saboroso. É por isso que os morangos têm que ser colhidos maduros. O ponto de colheita vai quando a fruta está entre 50% e 75% totalmente vermelha e brilhante. Se ela for colhida com menos de 50% da fruta vermelha e brilhante, ela estará ácida, adstringente e não terá nenhum tipo de aroma. Nesta bandeja eu tenho vários frutos com vários pontos de maturação diferentes. Este moranguinho está com mais de 80% de maturação. Veja, ele está mais de 80% vermelho e brilhante. Portanto, este é um fruto que já está adequado para o consumo. Este moranguinho está totalmente maduro. Este seria o ponto ideal para consumo. É o ponto onde ele tem mais sabor e mais aroma. Agora, olha só este moranguinho aqui. Este moranguinho aqui está com menos de 50% da superfície vermelha e brilhante. Portanto, este é o morango que é considerado morango verde. Ele deve estar com acidez elevada, bastante adstringência ao paladar e nenhum aroma. Esse é um morango que não está ideal para consumo. E aqui temos mais um fruto madurinho. E agora ficou fácil para você entender. Aqui nós temos morango totalmente maduros, prontos para o consumo e no melhor ponto de maturação. Aqui nós temos morango com mais de 80% do ponto de maturação atingidos. Também são morangos doces e ótimos para consumo. Aqui nós temos morango entre 50% e 80% do ponto de maturação atingido. São morangos que já estão aptos ao consumo, mas são morangos que não estarão tão doces quanto esses aqui e que não terão tanto aroma quanto esses aqui. E aqui nós temos morangos verdes, morangos que não atingiram 50% da superfície vermelha e brilhante, portanto são considerados morangos verdes. São morangos com elevada acidez, portanto têm um sabor adstringente na boca, não tem aroma nenhum e eles não vão terminar de amadurecer, porque diferente de outras frutas, o morango não é um fruto que termina de amadurecer depois que ele é colhido do pé. Fica aí a dica para você que gosta de comprar morangos. Escolha aquelas embalagens que tenham maior quantidade de frutos maduros, como esses que você está vendo aqui. Eles são muito mais saborosos.